Buenas, meu povo campeiro! Aqui quem fala é Giovanni Soares e este é o Versos do Galpão, onde a gente proseia sobre a vida do campo, sobre a lida, os costumes e transforma tudo em verso, música e tradição. No episódio de hoje, eu quero falar de algo que pulsa no coração do gaúcho: o verso. Mais do que palavras, o verso é memória, é tradição, é a voz do campo que atravessa gerações. O gaúcho com um verso conta a sua saudade, a sua lida, a sua bravura. E é no verso que o gaúcho mantém viva a sua identidade. Por isso, no Versos do Galpão, cada prosa, cada canto é um pedaço dessa tradição que a gente não vai deixar morrer. Porque o verso, no fundo, é o jeito que o gaúcho encontrou de transformar a sua vida em memória. Bem-vindos ao projeto Versos do Galpão. Quem vive no campo sabe que não é só acordar cedo. É criar respeito pela terra, pelos bichos e principalmente pelas coisas simples. Um mate bem cevado, um cusco parceiro e um cavalo bem bueno que entende até o silêncio da gente. E é sobre essas coisas simples, com versos de verdade, histórias vividas, é que a gente começa esse primeiro episódio do nosso projeto Versos do Galpão. As porteiras estão abertas. Vai lá, marca um amigo, te inscreve no canal e apoia essa nossa cultura. Versos do Galpão. Buenas! Então, nesse nosso primeiro programa, eu quero prosear um pouquinho sobre o orgulho de ser gaúcho. Buenas, tchê. Eu, Giovanni Soares, eu trabalhei durante alguns anos numa companhia de rodeio. Para quem não sabe o que é uma companhia de rodeio, nós fazia a campeira dos rodeios, a lida do gado no rodeio gaúcho. Brete de solta, saca-laço, retorno do gado. E aquela lida, passei anos vivendo dentro de um rodeio, e aí todo mundo me perguntava: Brete, tu vive de rodeio em rodeio e aproveita? Digo, não. A gente entrava 6h30, 6 horas para dentro de uma cancha e saía meia-noite, 1 hora. E passava o rodeio inteiro dentro da cancha lidando com o gado, com aquele orgulho, com aquela satisfação de fazer o rodeio funcionar, de entender a nossa tradição, que pela nossa tradição não tinha valor em dinheiro que pagasse mais do que a nossa satisfação de fazer aquele rodeio andar. Do gado não parar. Não interessava se tinha sol, se tinha chuva, se era noite ou se era dia. Enquanto tivesse laçador montado pedindo porta, nós estava ali como soldado pela nossa tradição. Anos depois, trabalhei como capataz de fazenda, na lida de campo. E nisso veio a tal da internet e eu comecei a divulgar a minha lida e tomou uma proporção grande nas redes sociais. E hoje eu resolvi, com o apoio do meu amigo Agenor Souza,
da Faca Sul a esse projeto Versos do Galpão. Então, buenas, sobre o assunto de hoje, que é o orgulho de ser gaúcho. Inclusive o porto-alegrense não é só o que vive a lida do campo, o que anda piochado, que tem o orgulho de ser gaúcho. O gaúcho, pela sua história, o gaúcho, pela sua tradição, quem nasce no Rio Grande do Sul ama ser gaúcho, ama ser chamado de gaúcho, ama tomar o seu chimarrão, comer seu churrasco, ama sair pelo mundo afora e dizer: eu sou do Rio Grande, tchê, eu sou gaúcho. E esse amor de ser gaúcho que Deus, o patrão velho, me proporcionou viver na lida e sentir o que é verdadeiramente a nossa tradição, transformei em versos esse nosso tema. E aí, como não pode deixar faltar, eu vou deixar um verso desse sentido, que é mais ou menos assim. No silêncio do galpão, o mate conta a história de quem viveu com coragem e hoje vive na memória. O orgulho de ser gaúcho. Sou gaúcho desde a infância, cria bruta do rincão. Me criei ouvindo história de coragem e tradição. Sou gaúcho desde a infância, cria bruta do rincão. Me criei ouvindo histórias de coragem e tradição. Lá no rancho do meu velho, onde o mate era sagrado, aprendi que um homem vale pela palavra empenhado. Vi cavalo em campo aberto e churrasco no braseiro, e aprendi que um bom gaúcho respeita amigo e parceiro. Mas se um dia algum vivente duvidar do meu Rio Grande, respondo em forma de verso, que é a linguagem da campanha. Porque aqui neste pago, onde o minuano não falha, já nasceu muito valente que não corre de batalha. Foi lanceiro farroupilha defendendo este rincão, que escreveu com a própria espada a história desta nação. Foi lanceiro farroupilha defendendo este rincão, que escreveu com a própria espada a história desta nação. Esse é o orgulho de ser gaúcho. Tenho orgulho em ser gaúcho e digo sem me esconder: quem nasceu no chão do Pampa aprendeu cedo a viver. Entre o mate e o cavalo, entre o verso e o galpão, ser gaúcho não é traje, é raiz no coração. Entre o mate e o cavalo, entre o verso e o galpão,
Ser gaúcho não é traje, é raiz no coração. Ser gaúcho não é traje, é raiz no coração. E se alguém me perguntar de onde vem esse meu orgulho, eu respondo sem demora: eu nasci gaúcho, isso já me basta. Ser do sul, este é o meu orgulho. Foi lanceiro Farroupilha, defendendo este rincão, que escreveu com a própria espada a história desta nação. Foi lanceiro Farroupilha, defendendo este rincão, que escreveu com a própria espada a história desta nação. Orgulho de ser gaúcho. Bem, meus parceiros, e este foi o primeiro de muitos versos do Galpão. E com o apoio do meu amigo da Faca Sul, a faca de quem entende de churrasco, o verso do Galpão nasceu justamente para isso, para manter viva essa essência. Seja nos vídeos, seja nas músicas, ou nas apresentações que eu levo aí por esse espaço. Verso do Galpão tá aí, com as porteiras abertas para os amigos. Toda semana tem um verso novo, um tema novo, uma canção, uma história, uma prosa de galpão, uma prosa de verdade. E se tu gosta desse tipo de conteúdo, já me segue aqui, velho. Segue aqui, ó. Compartilha com o parceiro de mate e acompanha o Versos do Galpão, que tem muita coisa buena vinda por aí ainda. Eu sou o Giovanni Soares e isso aqui foi o Verso do Galpão, onde a tradição não se explica, se vive. É do galpão que vem a história, e do galpão que nasce o verso, onde a tradição não se perde, só se espalha pelo universo. Buenas, amigos! Esse episódio do Versos do Galpão tem o apoio de Faca Sul, a faca de quem entende de churrasco. Buenas! Até a próxima, amigos!